instituição, Escola Municipal Helena Magalhães. Siga, FAEMA. Data de fundação, 18 de julho de 99. Endereço, Rua 8 de Dezembro, bairro Boa Vista de São Caetano, Salvador. Presidente Almir Vilarino. Vice-presidente André Jesus. Regente Almir Vilarino. Histórico, a FAEMA passou pela requalificação em 18 de setembro de 99, pelas mãos e batuta do regente Almir Vilarino, o nosso grande eterno Gaguinho. Com o lema Educar e Instruir, a FAEMA vem ao longo desses anos levando a música para diversificar crianças, adolescentes e jovens da comunidade. Mensagem, aqueles que passam por nós não vão sós, não nos deixa sós, deixa um pouco de si e leva um pouco de nós. E com vocês, e pra vocês, FAEMA! Aplaude, povo! Boa tarde. Pessoal, eu, depois de 15 anos, afastado de festival, de concurso, eu recebi um convite de Denis e vim fazer essa apresentação. Só que nós estamos com um probleminha, porque essa nova geração que eu tenho aí é pessoal de janeiro, tem uns dois ou três aí, é do ano passado. O demais é de janeiro. Então, vamos tentar agradar. Se não agradar, infelizmente, eu sou igual a eles. Não agradou todo mundo, então foi lá. Muito obrigado.
eu tô falando, meu filho. Se devia. Nosso gaguinho. Agradecemos a FAEMA por essa apresentação vibrante e apaixonante. Vocês mostraram o talento e a força da cultura baiana com perfeição, impressionando com musicalidade, uma coreografia impecável. Parabéns a cada integrante. Gaguinho, eu tenho muita honra e muito orgulho de fazer parte de sua vida. Tenho muito orgulho de conhecer. Tenho muito orgulho em dizer que você é um dos meus mestres. Muito orgulho. Parabéns. Denis. Bate palma aí! Aqui, nem precisa de mim, parceiro. Nem precisa de mim, você pode sozinho, velho. Porra, vai pra lá. Vai, vem, filho! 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 Vem,